said they wanted speed. They said they wanted power. Pessoal, tudo bem? A gente está aqui para mais um vídeo. Queremos agradecer a você que chegou até aqui e está gastando seu tempo assistindo um vídeo da gente. E nós estamos aqui no Autódromo AGB. Estamos com uma unidade aqui de Civic SI, nona geração. Um carrinho bem novinho, está com 4 mil quilômetros rodados. Esse carro foi comprado pelo proprietário com a intenção de fazer alguma preparação. E pela nossa conversa com ele, pela característica de uso que ele quer do carro, foi escolhida uma preparação sobrealimentada e também respeitando as características de uso que ele deseja, nós escolhemos, no caso, um Supercharger Rotrex para colocar nesse carro. E queria chamar vocês para um bate-papo, além de falar sobre esse carro, de uma percepção que nós da Revirap temos tido acerca de carros preparados, é isso que a gente faz, do perfil do usuário desse tipo de carro, que tem mudado, e na nossa opinião, uma mudança para melhor, uma mudança para maturidade, na característica dos carros que temos visto sendo espalhados pelo mercado, não só mercado brasileiro, mas como mercado mundial. O que que a gente quer dizer com isso? Existem várias formas de se preparar carros e, obviamente, essas formas procuram atender ao objetivo de quem vai usar o carro. Isso é o que interessa, o usuário do carro é que determina como será feita a preparação para que ele alcance os objetivos dele. E dentro dessa mentalidade, existem carros extremamente fortes, e quando eu falo de carros extremamente fortes, ainda divido num subgrupo de que existem carros de motores muito grandes, que pegam potência com muito mais facilidade e conseguem ficar com um comportamento muito mais natural quando tem muita potência. Eu dou um exemplo, um Nissan GT-R,
ele já vem de fábrica com bastante potência e por conta disso ele já tem tração integral, ele tem uma suspensão adequada, ele tem freios adequados. E quando você sobe um carro desse para 700 cavalos, você ainda consegue manter um nível de usabilidade bastante aceitável. E nesse caso, o que que acontece com a preparação? Ela, na nossa opinião, fica muito mais convidativa. Quando você fala de uma preparação que sobe de 60% a 100% da potência original de um carro, e aí a gente trazendo para números, você pode, por exemplo, apontar para um Civic 1.8 que tem 140 cavalos. Se você leva esse carro para, se você dá 100 cavalos nesse carro, ou que você deu 140 cavalos a mais para chegar a 100%, você vai estar na faixa de 280 cavalos e isso ainda consegue deixar um carro daquele bastante usável. Mas quando você fala de um Civic, por exemplo, SI, que tem 200 cavalos de fábrica, e você quer colocar ele com os 700 que a gente citou do Nissan, do GTR, você, obviamente, por ser um carro de tração dianteira e não ser um carro com a estrutura para que se use toda essa cavalaria e, obviamente, torque, você vai ter sérios problemas de dirigibilidade, de confiabilidade nesse carro e até mesmo de desempenho nas baixas velocidades. O que eu chamo de baixas velocidades? Você, para arrancar e conseguir botar um carro desse para o chão, de fato, é impossível usar toda essa potência, a não ser que seja numa pista com um pneu Mickey Thompson, uma pista com VHT, um local apropriado. E quantas vezes você faz isso durante o seu ano? São raríssimas vezes. O uso do carro geralmente é na rua, é na estrada. E nós temos visto a mentalidade das pessoas sendo atraída para ter um carro que traga prazer, porque tem mais potência do que o original. E quando dizemos 100% a mais de potência, já é um valor que traz bastante diferença na dirigibilidade, mas que ao mesmo tempo consegue se manter como um carro que você pode usar no dia a dia. Você pode tê-lo até como um carro da família, e você tem, dentro do seu tempo de uso do carro, muito mais prazer pelo uso constante de um carro preparado como esse do que um carro com extrema potência que você usa raras vezes. Você pode usar um carro assim no seu limite e que, na verdade, não te traz a mesma confiabilidade e nem mesmo conforto. E nesse sentido, quando nós fomos procurados pelo dono desse carro, a primeira barreira que se encontra de um Civic SI desse de nona geração é o fato de que não há um aparelho pessoal. Quando eu digo um aparelho pessoal, é que seja do dono do carro, que seja capaz de fazer um reflash no carro. O que é um reflash? É o fato de você pegar esse aparelho, plugar na porta OBD2 e fazer a calibração necessária para o carro. E a Revirap tem, em caráter exclusivo no Brasil, esse aparelho, que é o que nós usamos para fazer toda a linha Honda 2007 acima, é o K-Tuner, é um aparelho que vai plugado à porta OBD2 do carro, aquela tomada que fica debaixo do volante, e a gente, então, a partir dali, acessa a central do carro e faz as mudanças necessárias. Nós estamos com isso, entendendo essa necessidade das pessoas que buscam um tipo de preparação para uso diário e com potência moderada, entenda-se de 70% a 100% a mais do que a potência original do carro. Nós estamos preparando preparações sobrealimentadas para todos os carros da linha Honda 2007 acima. O Civic SI nona geração é um caso. O Civic comum de motores 1.8 e 2.0 desde 2007 até 2016 é outro caso. CRV, HRV. E fique ligado, nos próximos meses nós estaremos liberando muitos vídeos de todos esses carros preparados. No caso dos carros automáticos, a potência será de 210 cavalos, que são os FITs e os CITs, até 230 cavalos nesses mesmos carros manuais. Então, 210 para os automáticos e 230 para os carros manuais. Para todos os outros carros, existe a possibilidade de 230 cavalos para o Civic automático, para HRV e para CRV, e 270 cavalos para os carros que disponibilizarem de transmissão automática. Voltando a falar desse carro, para a gente poder testar, estamos aqui no autódromo, o carro será enviado de volta amanhã, e a gente trouxe aqui para testar as dinâmicas do carro, de freio, de estabilidade dentro dessa nova potência. O carro deve estar com algo em torno de 400 e pouquinhos de cavalo,
Dá uns 420 talvez. É um carro que está usando álcool. É, foi usada a K-Tuner para fazer uma calibração via MAP no carro. O carro tem escapamento e um sistema de supercharger Rotrex. E a partir de agora, você vai aqui dentro do carro comigo para algumas acelerações aqui dentro do AGB. Vamos ver como é que o carro se comporta. Apresenta com um torque em baixas rotações que ajuda muito uma tocada em circuito como esse, que tem curvas muito fechadas. Ele apresenta a potência desde limites muito baixos, e isso obviamente, apresentando um torque mais cedo também, te faz ser jogado para fora da curva, digo na saída dela, com muito mais facilidade. Houveram muitas reclamações acerca da mudança de limite de RPM no Civic de nona geração. É compreensível, quem gosta de carros esportivos, está muito ligado a RPM, o grito do motor, né? Diga-se de passagem, o que a gente encontra nos Fórmula 1, principalmente na época dos motores aspirados, e a Honda manteve essa característica por muito tempo. Só que, na verdade, o mercado natural, vamos chamar assim, mundial, ele preza muito mais pelo conforto e torque em baixas rotações do que o exagero de RPM para o público normal. Não exagero, talvez, para mim e você, que curtimos muito a esportividade do alto RPM. Mas para o público normal, nós precisamos entender de que a mentalidade não é essa. As pessoas não querem girar um carro a 10.000 RPM para obter o máximo dele. Digo, no uso diário, no uso comum. Pé no fundo do acelerador, a gente costuma dizer que ele acontece talvez 2%, 3% do seu dia. As cidades hoje estão muito cheias e não existem locais apropriados, inclusive num país como o nosso, para a gente levar carros a autódromos. São raros os estados que têm autódromos, e os que têm ainda estão sendo derrubados, mas esse é outro assunto. Então é compreensível que a Honda tenha feito isso. E quando você tem um carro com essa preparação, para quem está aqui dirigindo, é fácil notar de que o resultado final com a mesma cavalaria, você consegue extrair no mínimo o mesmo desempenho de um carro desse do que de um outro com o
o RPM mais propício a ser alto, né? Então, a Honda está de parabéns pelo acerto de suspensão desse carro. Esse carro aqui está com uma suspensão original, está com freios originais. A gente entra numa curva aqui de baixo que vocês não podem notar, mesmo nos outros vídeos que a gente fez, que tem câmeras mostrando a pista, não dá para notar o quão fechada que é a curva. E a gente entra aqui numa velocidade que quem não está acostumado sente até um desconforto. Você pensa que o carro vai realmente ir à deriva para o lado de fora da pista. Mas o acerto da suspensão desse Civic nona geração é impressionante. O carro, mesmo com todo esse exagero de potência, com mais de 400 cavalos, mais do que dobrou a potência do carro, o carro consegue se manter estável e sem sustos para quem está acostumado com um pouco mais de potência. De fato, é uma opção inteligente e excelente levar um carro desse para 400 cavalos. Até essa potência, ele consegue, ainda com freios e com suspensão original, aguentar até um certo tipo de abuso.